Bom dia. Tem várias coisas de Debian que o pessoal nem sempre percebe. E na empresa onde eu trabalho, eu entrei para fazer uma grande migração. Eu já vou explicar onde eu trabalho, já vou contar para vocês. Mas a inspiração dessa palestra veio de um colega de trabalho que está aprendendo Debian e ele está usando Linux. E num determinado momento a gente estava usando e ele disse assim para mim, ele também usa testing, como eu. E ele estava fazendo alguma coisa na estação de trabalho dele e ele virou para mim e falou assim, eu atualizei o meu sistema aqui, uma meia dúzia de coisas pararam de funcionar, o VirtualBox não funciona mais e tal. Como é que você faz para saber o que está acontecendo e tal? Eu falei, eu leio algumas coisas e sei, eu leio lista ou eu fico sabendo. Ele falou, mas o quê? Eu falei, depende do que você quer saber para esse item ter essa lista, para esse item ter esse wiki e tal. Ele falou, e você passa a noite inteira lendo, então, porque a quantidade de coisas que eu tenho que saber, eu falei, não é assim, à medida que você vai se acostumando com Debian, você vai sabendo onde as informações estão. E eu percebi que tem um monte de coisas de Debian que as pessoas realmente não têm ideia que o Debian está fazendo. Muitas delas, quando chegam, são tão simples, ou foram simplificadas, ou elas fazem parte do processo do Debian, que ninguém nota que elas estão lá. E, na verdade, para grande parte das coisas que o Debian faz, essa é a ideia mesmo. Que ninguém note que elas estão lá, porque elas estão lá para resolver um problema, e se ninguém percebe é porque o problema foi resolvido. Então eu vou falar de vários itens aqui, vários desses itens têm links, então se você quiser separar papel e caneta para anotar os lugares onde tem mais informações e mais detalhes, eu recomendo que você já deixe separado, para saber um pouco do que a gente está fazendo, para saber um pouco do que a gente está planejando em fazer para a próxima versão do Debian, que é o Wheezy, e para saber como essas coisas vão impactar você. Como você, se você usa Debian, se você usa... Mesmo que você não use Debian, se você usar a principal derivada do Debian, essas coisas vão impactar você. Então, é interessante você até para ter a curiosidade de saber o que está acontecendo. Eu quero só te contar um pouquinho do que eu faço. Eu sou cientista da computação, sou um dos desenvolvedores oficiais de Debian no Brasil, sou voluntário para vários projetos de software livre aqui dentro, cuido de servidores, trabalho com tradução. Eu sou sysadmin na Associação Raul Carneiro, que é a mantenedora do maior hospital infantil da América Latina. Além do hospital, a mantenedora tem uma faculdade e um instituto de pesquisa para doenças de alta complexidade como câncer. Tudo isso é sediado em Curitiba, é onde eu trabalho cuidando de mais ou menos entre máquinas físicas e virtuais dos 50 servidores. Eu também sou um dos consultores técnicos da For Linux. A For Linux é uma das principais prestadoras de serviço na área de software livre. Tem alguns clientes grandes como a Caixa. Uma das curiosidades, por exemplo, eu nem sei se todos vocês sabem, mas a maioria das máquinas de loteria e dos terminais de autoatendimento da Caixa Econômica roda Debian. Então, por isso eles têm um desenvolvedor Debian na equipe, e porque a equipe deles trabalha só com Debian, principalmente para governo, porque é uma das opções de plataforma. Eles também prestam serviço em CentOS e outras áreas, mas eles sempre optam por software de comunidade. E agora, foi lançado agora no FISE, o pessoal do GNU Masters, eu sou um dos instrutores lá. Eles lançaram ontem o site, então depois visitem lá para ver um novo modelo de ensino à distância. E o primeiro item que eu vou falar é um dos itens que está em desenvolvimento. O projeto, a primeira vez que o projeto apareceu foi no Brasil, foi na DebConf brasileira, e é um cara chamado MultiArg. Quantos de vocês ainda têm computadores que são 32 bits? A maioria do pessoal, se estiver usando um notebook mais novo, tiver mais de 4 anos para cá, provavelmente tem 64 bits. E a maioria de vocês ou acaba instalando, se for para desktop, vai acabar instalando um sistema 32 bits para sofrer menos com o que o mundo aí exige da gente, Java, Flash e esse tipo de coisa para poder operar. Ou vai ficar sem poder executar isso em determinados espaços de tempo, se estiver rodando uma estrutura 64 bits.
Em 2004, foram desenvolvedores Debian que especificaram esse conceito. O multi-arch é um conceito que resolve o problema de 32 bits e 64 bits. A primeira implementação de multi-arch é do Debian. Ah, o pessoal do Debian e do Ubuntu se juntaram e a primeira implementação está acontecendo dentro dessas duas distros. Todas as outras distros têm a sua própria solução de multi-arch. Essa aqui é a solução do jeito certo. Essa é a solução que faz com que você não precise fazer determinados chunchos como a IA32Libs. Esse pacote existe em várias distros com nomes diferentes. E o que ela faz é instalar um monte de bibliotecas para você ter compatibilidade para, por exemplo, poder executar uma aplicação que é só 32 bits num ambiente que é nativamente 64 bits. Multi-arch é uma daquelas coisas que ninguém vai perceber. Quando o multi-arch estiver lá, as coisas simplesmente vão funcionar. Só que ela resolve uma série de problemas que para a distro, para quem mantém a distro, para os desenvolvedores, para quem é empacotador, é um tanto quanto complicado. Há caminhos de biblioteca de 32 bits e 64 bits, a necessidade de, por exemplo, você ter, quem usa 64 bits há muito tempo, vai se lembrar que numa determinada época você tinha que ter uma jaula 32 bits dentro do seu sistema 64 bits para poder ter Java, para poder acessar o banco, por exemplo. Então, esse tipo de coisa deixa de ser necessário porque o multi-arch faz com que essas coisas simplesmente funcionem como elas sempre deveriam ser. Só levou um pouco de tempo demais, fazem 7 anos que isso caminha, porque tem muitas mudanças, né? É uma mudança complicada desde a toolchain, desde os compiladores da biblioteca, até os pacotes poderem interagir naturalmente. Mas uma vez que esteja disponível, vai estar disponível para o Easy já, quer dizer, então o próximo ciclo de lançamento isso já vai estar disponível, a vida de quem usa 64 bits e o medo para quem cuida de servidor e tem sempre assim, se eu precisar de um driver e esse driver só compilar em 32 bits, eu não consigo ter suporte a um determinado hardware do servidor. Isso acaba. Se você só tiver um driver que só funciona em 32 bits e você estiver usando multi-arch, o driver vai funcionar. Então, acaba o medo de poder usar o modo 64 bits nativo. E não é só para IA, não é só para Intel. Então, se os processadores Spark, processador PPC, mas no caso de estrutura de mainframe, todos esses se beneficiam do modelo de multi-arch. Um dos serviços que eu sempre divulgo, sempre conto, especialmente para amigos que trabalham em outras distros e muitas vezes precisam checar alguma coisa de referência, é o Snapshots. Snapshots não é um serviço super conhecido. O Snapshots foi uma criação de um colaborador Debian no Japão. O que o Snapshots faz é monitorar o arquivo do Debian. Então, cada pacote que já existiu dentro do Debian está arquivado e indexado dentro do Snapshot de forma que você possa voltar em um ponto do tempo. Então, por exemplo, eu tenho um amigo que trabalha para a Novell, ele trabalha com kernel na Novell, e vira e mexe ele precisa comparar um patch entre as distros. Esse bug está acontecendo na Novell. Será que acontece no kernel do Debian? Mas nem sempre são as mesmas versões. A primeira vez que ele explicou, ele falou, será que tem como eu conseguir? Eu falei, olha no Snapshot. Eu me lembro que ele falou, eu vou até adicionar no meu favoritos aqui, porque é uma das melhores coisas que eu já descobri que existia dentro do Debian. É uma das poucas distros que oferece esse serviço e você consegue, por exemplo, ter a realidade num determinado ponto do tempo. Então você pode adicionar o repositório de um dia. Eu quero instalar os pacotes que estavam naquele dia, naquela situação. Você pode ter todo o histórico de pacotes, você tem vários itens que envolvem voltar no tempo para qualquer item da distro dos últimos 2 ou 3 anos. O serviço está no ar há muito tempo, na verdade. A versão beta dele se perdeu, o espaço em disco do cara acabou. O cara foi adicionando disco, até que um ponto que não cabe mais. Para manter o snapshot completo de todo o repositório do Debian, para as várias arquiteturas e outros itens, o ponto de saída foi 1.5 tera. Então, começou fazendo isso e isso cresce todo dia. A gente roda pacote de 6 em 6 horas, então, todo dia isso é alimentado, mas é um serviço muito, muito legal. Inclusive, mesmo para quem não trabalha nessa área específica, para resolver problema, por exemplo. Eu atualizei e parou de funcionar uma coisa que eu queria. Você consegue voltar.
você consegue ir atrás de um pacote que não está mais disponível, porque ele com certeza está disponível dentro dos snapshots. Uma das novidades que o Debian vai trazer para esse ciclo também é um conceito antigo. Ele surgiu a primeira vez em 2007, que é a Constantly Usable Testing. Quem está familiarizado com o modelo do Debian, a gente tem uma suite chamada Unstable, que é onde todo o desenvolvimento acontece, onde os pacotes mais novos chegam, onde as novidades aparecem. E o que acontece é quando a Unstable atinge um determinado ponto de maturidade, a gente tem um conjunto de ferramentas que testam isso permanentemente. Daqui a pouco eu vou falar de algumas delas. Mas quando um pacote chega no ponto onde essas ferramentas dizem assim, ok, esse pacote passou pela quantidade mínima de pontos de verificação que eu preciso para migrar ele para testing, esses pacotes vão para testing, que é teoricamente mais robusta em termos de uso, assim, ela quebra menos, menos coisas param de funcionar na teste. Então, quem vive as aventuras de um kernel novo na Unstable, por exemplo, sabe que em dia de kernel novo é dia de ficar sem alguma coisa funcionando. Ah, vai parar de funcionar um driver, vai parar de funcionar uma placa de rede sem fio, e geralmente isso é corrigido de um dia para o outro, porque na Unstable não tem delay, não tem atraso na Unstable. Subiu um pacote, no próximo check dele, na próxima vez que a Kate rodar, que é de 6 em 6 horas, o pacote está disponível. Na testing, não. Na testing, os pacotes de segurança levam 2 dias para chegar, os pacotes de prioridade média levam 6, e os pacotes normais levam 10 dias para chegar. Então, isso quer dizer que o ciclo normal da testing é um pouquinho mais atrasado. E se você tiver algum bug crítico ou alguma falha, o robô responsável por puxar esses pacotes não vai descer, até que os bugs estejam resolvidos. O que acontece é que a gente só lança a testing uma vez a cada 18, 24 meses, quando ela vira stable, quando a gente lança uma nova versão do Debian. No modelo atual, a gente tem mais power users. Você tem mais usuários que querem coisas fresquinhas, né? Alguns, simplesmente porque eles querem a última versão, é a síndrome do eu preciso ter essa última versão .375 que saiu agora. E outros é porque realmente precisam de uma determinada funcionalidade. Foi recentemente que surgiu a ideia de rolling, né? As distros rolling, que são as distribuições que elas não congelam, elas estão sempre disponíveis, né? Arch Linux, a Gentoo é esse modelo há muito tempo, se bem que o Gentoo até congela, eles até geram um determinado snapshot, mas esse é o conceito de assim, eu tenho sempre mais fresquinho, mais funcional, está disponível lá. Então, a gente tem isso, mas isso nunca foi voltado para o usuário que quer consumir os pacotes. Então, sempre foi necessário um certo malabarismo, assim, se você quiser, você tem que estar usando o testing, ou você tem que marcar repositórios semi-oficiais dentro do Debian e tal. Então, a ideia da Constant Usable Testing, que chama CUT, é cortar o Debian em um determinado momento, e que isso aconteça rapidamente, mais ou menos a cada 3 meses. A gente tenha uma versão de Debian disponível, super atualizada, com o que há de mais novo do que é voltado para desktop. Então, navegadores, plugins, drivers, ferramenta multimídia, esse tipo de software que anda mais rápido do que kernel, que oferece suporte a drivers, do que outros que andam de 6 em 6 meses, como o GNOME, como LibreOffice, OpenOffice, que vão andar mais compassados, eles têm um ritmo um pouco diferente. Uma das coisas que é interessante no Debian é que, como você tem bastante gente com visões diferentes e preocupações diferentes, quando surgiu a ideia da CUT, foi proposto também uma rolling. Então, o Debian vai ter uma rolling nos próximos meses. A nossa ideia é sempre usar as mesmas ferramentas, mas você vai poder usar a testing que existe hoje sem as barreiras de qualidade. Por incrível que pareça, você fala assim, poxa, vocês vão diminuir a qualidade? A gente vai diminuir os controles de qualidade para os pacotes migrarem mais rápido para essa rolling. Então você vai ter uma suíte, que por enquanto o nome é rolling, ninguém escolheu outro nome, mas onde o Firefox chega mais rápido, aonde a nova versão do Chromium chega mais rápido, aonde as novas versões de software multimídia chegam mais rápido, porque a quantidade de verificações e controle de qualidade é um pouquinho menor. Essa não é a versão que vai ser estável, essa é a versão para quem quer ter realmente o que é mais novo e sabe que tem seus problemas usar software lá no bleeding edge, lá na ponta quando o desenvolvedor está lançando ele.
E já que a gente está falando de migrar, eu vou falar para vocês do robô que migra isso, que é a Britney, que quase ninguém conhece, eu sempre falo dele nas palestras. O Britney é a principal ferramenta do Release Team. Então, o time que controla os lançamentos usa a Britney para fazer exatamente esse controle de qualidade. A Britney surgiu há muito tempo atrás, numa época em que os scripts tinham o nome de cantoras, artistas, e o nome acabou ficando. Então, a Britney, e ela é nomeada em homenagem a Britney Spears mesmo. Todo mundo fica em dúvida, mas é, não. É por causa da Britney Spears mesmo. Não sei se é uma coincidência ou não, mas a Britney não é tão inteligente quanto a gente gostaria. A Britney tem suas limitações. Quando você precisa resolver cadeias de pacotes circulares, você encontra o que o pessoal de ciência da computação chama de problema NP. Então é um problema NP completo, resolver cadeias de dependência. Isso quer dizer que não importa o tamanho do equipamento que a gente tenha, a gente esgota os recursos de memória, processamento, e se a gente fizer descarga em disco, de disco também, para resolver quais pacotes estão no ponto de qualidade para descer para teste. Então, embora isso seja super simples para um pacote pequeno que não tem grandes dependências, quando a gente está falando da libc, por exemplo, a história é outra. Quando a gente está falando do GCC, a história é outra. Quando a gente está falando de pacotes-chave, como, por exemplo, nova versão de Python, nova versão de Ruby, nova versão de libjpeg, esses caras têm tantos pacotes que dependem dele que a cadeia de dependências para você arrastar esses pacotes da unstable para testing não dá para ser quebrada facilmente. Então, o que o time de release faz, que é o termo que a gente usa mesmo, é fazer babysitting da Britney. Então, a gente é babada a Britney nas partes mais complicadas da vida dela, a gente pega a Britney pela mão e fala, vem aqui, a gente vai te dizer o que fazer. Então, a gente tem membros em múltiplos fuso horários, e o que a gente faz é assim, beleza, a Britney conseguiu migrar esse conjunto de pacotes, mas esse conjunto de pacotes ela não tem a menor ideia do que fazer. Então, um de nós olha e diz assim, eu vou quebrar a cadeia aqui, vou puxar esses pacotes na força aqui, e daí a Britney consegue fazer com que os pacotes apareçam. Esse é um trabalho que quem trabalha com desenvolvimento sabe que está acontecendo, mas a maioria dos usuários nem faz ideia que você tem. O time de release é bem grande, são 6 pessoas, para monitorar os 25 mil pacotes. É óbvio que, num determinado momento, essa transição de unstable para testing está começando a ficar cada vez mais complicada, porque a gente está chegando, a gente quebrou a barreira dos 30 mil pacotes binários, e fica cada vez mais complicado fazer essa parte. Então, foi proposta uma set Britney. Set Britney é a Britney com inteligência artificial. Então, é a habilidade que a Britney vai ter de fazer o que o set é, que é o satisfying, que é a análise e planejamento que tem lá na base da teoria de IA mesmo, para você poder transformar um modelo NP completo em um modelo P, polinomial, para você realmente conseguir resolver o problema sem exaurir os recursos da máquina. Esse é um dos itens que não é uma coisa que todo mundo vai usar, mas é um que deve trazer benefícios para quem usa testing e deve trazer impacto positivo, porque a Britney vai ser usada pelo pessoal da Rolling. Na verdade, é uma Britney um pouquinho diferente, mas o princípio é o mesmo. Ela vai olhar lá quais pacotes puxar da unstable, porque o desenvolvimento vai continuar acontecendo na unstable. E já que a gente está falando daí de repositório, um dos itens que a Britney toca o tempo inteiro é o Debian Archive Kit, que é o cara que mantém esses 30 mil pacotes. O Debian usa Postgres, o DAC, que é o Debian Archive Kit, é escrito em Python, o repositório é público, você tem acesso ao código, e o que esse cara faz é gerenciar os pacotes. Então, quando um desenvolvedor manda um pacote para o Debian, é o DAC que cuida dele. É o DAC que abre o pacote, é o DAC que instala ele no lugar certo, nos espelhos, é o DAC que indexa isso no banco de dados Postgres, é o DAC que notifica o mantenedor, olha, seu pacote entrou no arquivo, é o DAC que fecha os bugs. Então, lá no changelog tem lá, olha, esse pacote corrige o bug número 123. Então, o DAC fala com o sistema de bug tracking para dizer, olha, esse pacote fechou esses bugs para saber o que está acontecendo. O DAC é uma ferramenta fundamental no ciclo de desenvolvimento do Debian. É uma das ferramentas que ela é muito grande, o banco de dados é muito grande, porque a gente tem metadados de todos esses pacotes dentro do banco. Então, as informações que ela produz tem que ser, que ele produz, que o DAC produz, tem que ser extremamente precisas. E o DAC eram aqueles scripts que eu falei para você que tinham nomes de garotas.
Então ele foi renomeado para não ficar, até porque foi reconhecido pelo próprio Debian como um erro ter esse tipo de modelo de nomear os scripts, e daí acabou sendo trocado, aquela suite virou o DAC, só a Britney mesmo que ficou no passado com esse nome. Um dos itens que foi novidade agora no Lane, que foi novidade no lançamento do Squeeze e tende a melhorar para o Wheezy, é o multikernel. O Debian hoje é a única distribuição que é multikernel, não tem nenhuma outra distribuição que seja multikernel. E o que a gente faz é tratar kernels diferentes como uma arquitetura diferente. Então isso quer dizer que você pode instalar Debian GNU Linux, que é o que a maioria deve conhecer, que é o kernel Linux com todo o conjunto de pacotes Debian. Você pode instalar Herd, que é o kernel do projeto GNU, que ainda não tem versão final e que não caminha tão rápido, e que eles estão... Da última vez que eles falaram, pelo que eu entendi, eles vão reescrever de novo um subsistema gigantesco, e daí, sei lá, daqui uns 8 anos deve ter uma versão estável de novo. Mas tem versão do Debian, Live CD e de outras formas que você consegue usar o Herd com todo o conjunto de pacotes Debian mesmo. Isso está disponível. A única coisa é que acho que faz uns 7 ou 8 anos que está disponível, e como não evolui, esse ano eles receberam um ultimato assim: ou vira versão estável e lança, ou a gente vai remover da área oficial e vai para a área não oficial, que é o Debian Ports. Então o Debian tem uma área de arquiteturas não oficiais. O primeiro port do Debian, não i386, foi o M68K, foi o M68000 da Motorola, os processadores Motorola, os primeiros Apple lá. Esse foi também a primeira arquitetura que a gente cortou. Ficou muito difícil para essas máquinas continuarem compilando 30 mil pacotes para essa arquitetura. Então, o M68K foi quem inaugurou essa área de ports não oficiais, assim, arquiteturas para a qual o Debian está compilado, mas que a gente não cuida com tanto carinho como a gente cuida das outras arquiteturas que são oficiais. E saiu agora no Squeeze, como Tech Preview, e para o Wheezy deve ser final mesmo, deve ter qualidade de produção, o kernel de FreeBSD no Debian. Então você consegue rodar o Debian com o seu conjunto de pacotes e um kernel FreeBSD. Então, essa é um aspecto interessante, é como se fosse um port. Nas listas a gente viu algumas dúvidas assim: então eu posso instalar o Linux e fazer um aptitude install kernel do FreeBSD? Não, não pode. Não é assim que funciona, é como se fosse uma arquitetura separada mesmo. Então um ambiente que é Linux, você não consegue converter para um ambiente que é FreeBSD. Mas você consegue instalar, e daí o conjunto de ferramentas é o mesmo. O apt está disponível para você instalar pacotes, você tem os repositórios, e você tem o trabalho de assim: essa ferramenta não está compilando por FreeBSD, tem um monte de desenvolvedor trabalhando para fornecer os patches para isso também ficar disponível como essa arquitetura virtual. Um dos pontos importantes quando você tem essa quantidade de pacotes é a habilidade de você baixar só um pedacinho do pacote. Quem já fez atualização sabe que quando sai uma atualização de OpenOffice, ou sai uma atualização de kernel, ou sai uma atualização, você tem que baixar muito material, tem muito conteúdo para baixar. DevDelta é um projeto que facilita isso, porque são só os deltas, é só a parte diferente do pacote binário mesmo. Então você baixa muito menos coisa quando você tem que fazer um upgrade ou um item assim. Ainda não é um item oficial, mas recentemente ganhou bastante atenção, porque passou a ser uma preocupação, economizar banda, melhorar a eficiência, tornar mais rápido as atualizações. Então o DevDelta é um item que deve aparecer com mais frequência. E de novo, quando ele aparecer, provavelmente o apt-get simplesmente vai usar ele, não vai ter nada demais assim, tipo, olha, agora você está usando o DevDelta. Não, ele simplesmente vai baixar mais rápido do que o normal. Então esse é um daqueles casos em que eu disse, muitas vezes ele chega, todo mundo está usando ele, mas ninguém sabe que é ele que está por baixo das atualizações em Delta. Uma outra ferramenta que é muito legal e pouca gente conhece, e ela salva um trabalho gigantesco de quem tem que lidar com ISO, ainda mais hoje que a maioria do pessoal quer ISO de DVD, e o Debian já é uma das primeiras distribuições que fornece ISO de Blu-ray, você consegue fazer o download de ISO de Blu-ray, é o Jigsaw Download, que também é conhecido como Jigdo. O que o Jigdo faz é pegar um espelho local, se você tiver um espelho, ou um ISO de CD mesmo,
e construir o CD oficial do Debian para você. Então, se você tiver acessível um conjunto de pacotes, ou um cache APT mesmo, se você tiver instalado bastante pacote, tiver feito alguma coisa assim, o Jigdo faz essa ideia, né? Jigsaw é quebra-cabeça. Então, a ideia que ele tem é pegar esse monte de pacotes, ao invés de você ter que baixar o ISO inteiro e reconstruir o ISO local. Isso é muito legal, por exemplo, quando um ISO seu está corrompido. Então, você baixou 4.4 GB, mas o MD5 não bateu. Então, o ISO não está idêntico ao do servidor. Se você usar o Jigdo, ele consegue olhar o ISO, consegue olhar e falar assim, eu só preciso desse pacote e corrigir o que falta. Então, você não precisa baixar tudo de novo, nem fazer nada disso. O Jigdo é muito legal para economizar esse tipo de coisa, para fazer com que você não tenha que baixar toda a cadeia de pacotes de novo para gerar um ISO. Então, por exemplo, quando sai um point release, quando sai uma versão mais nova, que você tem lá a atualização de 20 ou 30 pacotes, você não precisa baixar tudo de novo. O Jigdo vai garantir que você só baixe aquilo que realmente é necessário. Daquelas ferramentas de qualidade que eu falei para você, uma das que é divertida é o EDUS. O projeto EDUS é Environment for the Development and Distribution of Open Source Software, que é um ambiente, um conjunto de parâmetros para saber como que está uma determinada suite de software livre. No caso do Debian, chama Debian Weather. Se você acessar esse link, você tem um forecast, você tem uma previsão do tempo. Vai aparecer lá nuvenzinha, solzinho e tal, que é para você saber o quão grave está uma das suítes do Debian. Então, quando sobe versão nova do X, se você for olhar lá, provavelmente você vai ver que está bem nublado, bem chuvoso, assim. Quando sobe kernel novo e tal, a coisa está feia. Tem bastante coisa quebrada, bastante coisa sendo reconstruída. Quando tem solzinho, significa que provavelmente está tranquilo, está tudo certo, tem um ou outro probleminha pequeno, mas que não vai afetar uma grande base de usuários. Esse é um jeito de saber, por exemplo, se você quiser experimentar Unstable, se você quiser experimentar testing, saber como é que as coisas estão caminhando dentro dessas suítes. Uma das ferramentas que os desenvolvedores mais interagem, e eu gostaria muito que cada vez mais usuários interagissem, é o BTS, que é o Bug Tracking System, que é o lugar onde o Debian mantém ao rastreio dos problemas. Um dos itens importantes é que o BTS do Debian ainda não tem interface web. Você não consegue ir num formulário e preencher. Mas ele não é mais complicado. Na verdade, se você mandar um e-mail, ele abre um bug para você. Então, você não precisa fazer muita coisa. Tem ferramentas que te ajudam a reportar os bugs, que são, uma delas é o Report Bug, é uma ferramenta gráfica. Ela te ajuda com o que você tem que responder, que é importante para o desenvolvedor saber. Mas se você simplesmente mandar um bug para um e-mail para submit@bugs.debian.org, ele abre um bug para você. Então, é uma das preferências do Debian que as coisas funcionem por e-mail mesmo, sem depender online. Você pode estar offline, escrever um bug report, e quando você ficar online, você simplesmente manda o seu e-mail e ele abre o bug para você. Então, tem muita coisa que você encontra aqui. Dicas, solução de problema, você consegue fazer a pesquisa. Mensagem de erro geralmente está catalogada lá e você consegue saber, eu ainda não corrigi no pacote, mas a solução temporária para o seu caso é editar esse arquivo ou executar esses comandos e tal. Então tem muita coisa que você consegue encontrar aqui. E uma das ferramentas que é muito legal para quem quer saber o que está acontecendo nos pacotes é o PTS, que é o Package Tracking System. Talvez alguns de vocês conheçam o Packages.debian.org, que é onde você consegue pesquisar os pacotes. Então você consegue dizer assim, será que o Debian tem alguma coisa sobre o que o Debian tem de GNOME? Então você procura GNOME, você vai achar. Mas uma das coisas que os desenvolvedores usam é o Packages QA. Então é a parte que gerencia mesmo o código de pacote, o controle de qualidade. Então, que versão que esse pacote está, se ele tem patch, se ele não tem, se tem bug reportado, se ele está esperando para migrar e tal. É como se fosse um console, uma dashboard do que está acontecendo com um determinado pacote. E tem informações interessantes sobre o ciclo de vida daquele pacote. Se você já instalou um Debian no final, lá você já deve ter visto que ele te pergunta do Popularity Contest, para você participar do concurso de popularidade. Eu não sei se você já teve a curiosidade de saber para onde esses dados vão. Esses dados vêm para cá, popcom.debian.org. O Popcom é um índice para a gente saber se um pacote é muito usado, se ele é pouco usado, se ele é muito instalado, se ele não é, se o pessoal remove, se não remove. É uma ideia de quais são os pacotes mais usados do Debian.
O Popcorn não serve de referência para você saber assim, nossa, milhões de usuários usam Debian. Não serve, porque nem todo mundo diz sim. Mas serve para você comparar dois pacotes. Ah, esse pacote tem 100 instalações, esse pacote tem 100 mil. Então você sabe que um pacote comparado com o outro tem uma determinada magnitude de importância dentro do Debian. O Debian tem outra ferramenta de controle de qualidade, que é o External Health Status, que é uma ferramenta que ajuda os desenvolvedores, mas também serve para quem tem curiosidade sobre o que está acontecendo, que é o DES. O DES te diz assim, olha, essa versão do Debian não está atualizada. Ah, o pacote Firefox no Debian não está atualizado. O IceWeasel no Debian não está atualizado. O IceWeasel do Debian está numa versão mais dois releases para trás. Você consegue checar aqui no DES. Para quem trabalha com desenvolvimento, para quem trabalha em outras distros, o Patch Tracker é o cara que mostra quais as diferenças de um pacote dentro do Debian. Então, o que que o Debian muda no X deles? O que que o Debian muda no Tomboy deles? O que que o Debian muda num determinado software com relação ao software que é distribuído pelo desenvolvedor original? Esse cara mostra os arquivos, tem o patch mesmo, você consegue ver o diff, você consegue baixar só o diff. Então, é mais rápido para você saber, ah, por isso é que no Debian funciona de um jeito e em outro lugar funcionaria de outro, porque esse patch foi aplicado ou aquele patch foi aplicado. Então, o Patch Tracker é um cara bem legal. Com isso, eu acho que eu consegui mostrar para vocês um pouco das ferramentas, dos sites e dos recursos que a gente usa. Tem um item que não está aí que eu queria comentar, é bem recente e eu não adicionei, que é um novo ciclo. Para esse ciclo de desenvolvimento, o Debian vai testar pela primeira vez o Time-Based Freezes. Foi notícia em 2009, não deu certo naquela ocasião, mas agora deve dar. Que é o momento que a gente congela para lançar a stable não vai ser mais aleatório. A gente vai marcar uma data no tempo e vai dizer, ó, tal dia a gente vai congelar e se preparar para lançar. O objetivo é tentar tornar mais previsível quando o Debian lança uma nova versão. É diferente de OpenOffice, de Ubuntu, de GCC, que é assim, a data de lançamento é dia X do mês tal. A data de congelamento é dia X do mês tal. O tempo que vai levar para a gente terminar de resolver, preparar, gerar os CDs e tal, é indeterminado. A gente mais ou menos sabe que é de 3 a 6 meses. Mas isso pode ser muito mais rápido se todo mundo colaborar, ou muito mais devagar se todo mundo resolver, beleza, congelou, a gente vai tirar férias. Então, esse é um novo item que vai ser testado para o Wheezy, e a ideia é que o Wheezy seja lançado no final de 2012. Então, para fechar um ciclo de aproximadamente 22 a 24 meses, que é o que a gente tem tentado manter o passo, que é o que a maioria das pessoas tem expressado como bastante interessante para uma distro estável, para uma distro que roda em muitos servidores, para uma distro que o pessoal confia mais em termos de qualidade e de longo prazo para você ter num desktop corporativo, para você ter num servidor durante 2 ou 3 anos. Certo? Com isso eu termino, eu acho que a gente tem tempo para perguntas ainda. Então... Queria perguntar sobre a política de lançamento de correções de segurança para as diversas versões do Debian, inclusive a teste, e também a anterior a Old Stable, né, que continua a lançar correções de segurança. As correções de segurança para Stable, elas são permanentes. Para Old Stable, elas acontecem 12 meses depois que a Stable é lançada. Para teste, para Old Stable, é best effort. Então, no Unstable é corrigida uma falha de segurança e não necessariamente é feito um anúncio assim, corrigir uma falha de segurança. Isso é feito na Stable e na Unstable. Na Unstable é corrigida a falha de segurança tão rápido quanto é na Stable, e aí a bridge nem migra em 2 dias. Então, a não ser que seja muito, muito, muito crítico, daí o release team puxa antes via bridge mesmo, puxa um dia de 6 horas. Primeiramente, maravilhosa palestra,
Eu sou usuário de Debian há muitos anos, eu não conhecia muito das ferramentas que aí tinha. Segundo, onde posso conseguir esses slides? Onde posso conseguir esses slides? Na verdade, esses slides você pode conseguir. Eu ainda não publiquei eles. Então, se você me mandar um e-mail, eu te digo. Ou se você olhar no Twitter, quando eu publicar, eu vou anunciar. Mas eles vão estar disponíveis online depois do evento. Tá. E por último, como usuário há muito tempo, eu tenho acompanhado essa retirada de funcionalidades dos pacotes. Eu acho que deve ser para melhorar a usabilidade. Eu queria que você comentasse isso. Tipo, os pacotes eles estão perdendo funcionalidades e muitas delas eu acho importantes essas funcionalidades, ao invés de, digamos assim, engordar. Eles estão emagrecendo o que o software faz, as funcionalidades dele, deve ser para melhorar a usabilidade. Você pode comentar? Não só Gnome, não só Gnome. Inclusive Gnome, mas muitas delas, o próprio KDE também. Então, mas isso é uma coisa de interfaces gráficas. Mas sim, porque interface. Não tem nada a ver com o Debian. Na verdade, assim, o que o Debian faz é empacotar e distribuir. O que os outros streams decidem, o Debian não se mete. No Debian, a gente tem um refactoring de códigos, tem coisa que muda. É. Mas a maioria das bibliotecas do Debian, eu posso te dizer que só tem aumentado a funcionalidade, não tem tirado nada. DPKG, veio um monte de inovações de formato de pacote para esse ciclo. APT tem um monte de inovações, que nem eu falei, DevDelta que está para entrar, vai no APT. Aptitude tem um algoritmo que é uma IA para fazer análise de pacotes no desktop. As ferramentas do repositório vêm melhorando, o pessoal trabalha com infraestrutura, como é o caso do Snapshot, TAC, a própria Britney, a Site Britney. As ferramentas que são core do Debian e Stream, essas ferramentas vêm melhorando. O DI, instalou o DI no Lene, não tinha como instalar com o Pipe Wi-Fi para fotografar. O DI do Squeeze já instala. O DI do Easy é para instalar a multi-interface. Então, tem bastante coisa melhorando. Assim, não é uma filosofia do Debian retirar a funcionalidade a menos que ninguém mais use. Assim, tipo, suporte para modem 6.400 volt. Mas não. Oi, Felipe. Se o cara quiser fazer uma sugestão, por exemplo, para um desenvolvedor de um pacote específico, para quem que eu devo mandar um e-mail, com quem que eu devo conversar? Se você quiser, para os mantenedores do pacote, se você mandar um e-mail para o nome do pacote, @packages.qa.debian.org, eles recebem. Se você quiser fazer uma sugestão que fique registrada, dentro do BTS tem uma tag que chama wishlist, que é a lista de pedidos. Daí você pode reportar um bug marcando ele como wishlist, falando assim: ah, na verdade não seria nenhum bug, seria uma sugestão mesmo. Seria um contato mais direto com o pessoal, não sei se tem alguma maneira específica. Você tem um exemplo específico? Porque assim, por exemplo, se o stream não for o Debian, você tem que reportar lá na lista do Gnome, lá no KDE e tal. Se for no APT, no WPKG, no APT, no DPKG, nos pacotes que a gente mantém mesmo, daí sim é o BTS. Senão você tem que falar com o Gnome, com o KDE, com o Kern, sim, não, mas acho que uma alteração específica do Debian mesmo, por exemplo, no file tape do Vim, o bind ele é separado em arquivos de configuração, né? .conf e .options, por exemplo. Ele não faz, por exemplo, a coloração, né? Não ativa o syntax. Então, se tu alterar lá... Isso é no Vim mesmo. Você é no Vim mesmo. Pro pacote do Vim. Você pode mandar lá pro pacote do Vim como direto. Wishlist, mesmo que seja só uma sugestão. Certo. Pode mandar como item wishlist mesmo. Tá bom. E se o cara quiser colaborar com a comunidade, qual a melhor maneira de começar, com quem entrar em contato, enfim, como pode começar e como pode ajudar, quais são as maneiras de poder ajudar? Depende por onde você vai começar. Se você vai trabalhar... Na verdade, assim, os canais existem de acordo com o que você vai fazer. Então, lista de tradução, tem a lista de tradução do seu idioma, mais a coordenação internacional, que é a 18N. A recomendação é que você se envolva no grupo específico do que você está interessado. Então, se você vai mexer com coisas de Python, entre no Python Modules, que é o time que mantém o Python. Se você quer mexer com Perl ou Ruby, vá para os times específicos, ou Java, ou Erlang, vá para o time específico disso. É mais fácil do que você tentar pela comunidade geográfica, por exemplo. Porque se você pegar a comunidade brasileira, por exemplo, tem dois caras que programam em Ruby, tem um cara que programa em Java, na comunidade de Debian, que cuida disso. Então, assim, vai ser muito difícil. Quando, se você for na lista de
Java, tem 20 caras trabalhando com Java lá e eles podem te ajudar. Só o idioma pode ser uma barreira. Se o inglês não for uma barreira, daí é mais fácil você começar direto na lista específica. Ah, eu quero ajudar com o Gnome, eu quero mexer com o GTK, ou eu quero ajudar com o KDE, quero mexer com o Qt, ou eu quero ajudar no segmento de Android para Debian, quero ver como é que pode interagir. Então, tem essas áreas, é mais fácil fazer assim. Se for especificamente na área de internacionalização e outros, aí sim são as listas brasileiras e tal. Tem a Debian Mentors, que é especificamente para quem quer começar. Daí, eu tenho muitas dúvidas ou eu preciso de muita ajuda no começo, essa é a lista para pedir ajuda e tal. Em português, a lista técnica é a Devel Portuguese e a lista de suporte é a User Portuguese. São as duas listas que são as recomendadas para você obter ajuda e interagir. O resto das coisas é assim: tem um problema, tem uma sugestão, fale com alguém que você conhece que é de Debian. Você pode até mandar um e-mail para mim se você não souber com quem falar, que eu te digo, ou não sei, ou procure essa pessoa, vá em tal lista, faça isso. É o melhor jeito. Tem uma palestra que eu fiz que é se você quiser alguma coisa feita, pergunte para uma pessoa ocupada e tal. É mais fácil mesmo você falar com quem está bem envolvido, porque ele vai te dizer, procure isso ou procure. Oi, é uma pergunta rapidinho. Eu só não entendi com relação ao Jigdo se ele serve para qualquer tipo de ISO ou se é só para ISOs de distribuição do Debian mesmo. O Jigdo serve para qualquer tipo de ISO, só que eu não sei se as outras distros fornecem os metadados que o Jigdo precisa. Você precisa de um arquivo Jigdo para funcionar. Tá bom. O Debian fornece eles por padrão. Os outros eu não sei. Oi. Com relação à configuração de repositórios de terceiros e tal, eu acho que isso ainda é uma coisa um pouco complicada ou um pouco dificultada em vários casos. Só fazendo uma comparação, eu achei muito fácil tu configurar o PPA. Queria saber se tem algum empenho, alguma ferramenta que está sendo pensada só para facilitar esse tipo de interação, que padronizasse assim, a inclusão de um novo repositório. É fácil abrir o arquivo lá e incluir a lista, né? Mas às vezes tem que botar também a chave, tem que dar update, blá blá blá. E isso nem todo mundo sabe fazer, né? Então às vezes tu só botar o Debian no computador assim, do teu amigo, ele não vai conseguir instalar o programa que ele quer, ele já vai fechar os olhos e ir embora, sabe? Isso seria legal ter. Tem duas coisas no